Ele salva sozinho? Você precisa de mim? Posso me ajudar. Você não tá indo rápido demais, não? Rápido. Alô, Soli, quanto tempo eu tô esperando por isso? Poxa. Ele vai salvar sozinho? Vai. Santo Antônio, tô precisando da sua ajuda. Ele vai segurar as pernas. Se a igreja tem Você chega perto dele, coisa aí das pernas. Que roupa é essa? Eu vou sair de férias. Eu comprei um pacote de viagem. Cansou. Começa em Nazaré. Fala, agora eu quero carinho. Agora vem. Deixa ele pra ver se ele vai deitar de novo. A cidade natal de E a bebinha? É claro que na volta Ai, Vai que caçar a bebinha. fazemos Enzo! E desde quando você Ai, não. Mas eu também sou filho de Deus. Você não sei. Ah. Não faz isso comigo, não. Olha a cara dele.